São tantas opções, né? São tantas opções. Tá, tá perdoado, mas quem não perdoa é o GTN, viu? Tirou aqui o Flan, sobra somente Liazzi com a Marshall em suas mãos. Ele vem sondando ali. Opa, viu a pontinha? Passou o jogador na frente dele, o Leozinho. Ela aparece pra tomar, Liazzi. Acerta agora o GTN. Tá gostando desse round? Hein? Pode tentar, Gabi X. Faz o plant, Liazzi. Vai tentar vir pra essa briga. Ele tem grada clarão, tem fragmento. Pode tentar clicar, Liazzi de novo. Acertou o Gabi X, mas Denaro segura o Liazzi.